A Deolane, a situação do Gustavo Lima não é a mesma, né, Tio? Pois é, a Operação Integration, ela continua. Gustavo Lima recebeu do Tribunal de Justiça essa ordem de prisão. Inclusive, nós falamos ontem aqui no programa. E a situação, ela acabou se complicando. Porque se 16 pessoas que estão envolvidas nessa investigação, elas tiveram esse habeas corpus, o Gustavo Lima, que também está na mesma operação, não teve. A gente vai contar todos os detalhes para vocês a partir de agora. Por quê? Segundo o site IG, vem aí uma bomba, porque os advogados, eles acabaram protocolando na justiça às 18h09 um habeas corpus. E não é usual que isso aconteça. Você pode, claro, protocolar, mas isso tem que ser de extrema urgência. E o responsável pelos casos de extrema urgência falou assim: não. Esse negócio não está legal. O desembargador que pegou toda a história foi o Ricardo Paes. Ele recebeu esse pedido de habeas corpus e não levou em consideração para frente. Não colocou para frente essa história. Falou que, pessoal, o objetivo da permanência de magistrados sobre o regime de plantão é unicamente o de evitar o perecimento do direito de decorrência da falta de apreciação. Aí ele deu alguns detalhes também sobre o que pode ser julgado como extrema urgência. E nada do que os advogados pediram foi utilizado. Na hipótese dos autos, o impetrante não se desucumbiu de mostrar a impossibilidade objetiva, olha que bonito, do protocolamento do presente habeas corpus no horário normal do expediente. Aí o Gustavo Lima, no meio de toda essa história, decidiu se manifestar através de uma nota. Para você que não sabe, o Gustavo Lima está em Miami, naquela mansão maravilhosa que nós falamos. Tem um outro detalhe muito ruim para o Gustavo Lima, porque ele passa a ter o nome aí, pode ter o nome na Interpol, que é aquela polícia internacional, e mesmo ele estando em Miami... Ah, é, príncipe? Podem bater na porta do Gustavo Lima e falar. Eu achei que você estava isolando. Não, pode bater. Porque assim, eu conheço o Gustavo Lima, eu gosto do Gustavo Lima, ele sempre foi muito gentil comigo, mas existe uma história, que são os fatos que estão sendo apresentados e precisarão ser apresentados também na justiça, e uma outra história, que eu sou jornalista, eu não sou amigo do artista. Não é? Eu estou aqui para reportar os fatos. E aí vem o lance do que a assessoria do Gustavo Lima, a assessoria jurídica do Gustavo Lima diz. Eles falam assim, Está ali no vídeo, ó, tá aqui, príncipe. Ó, boa. A defesa do cantor Gustavo Lima recebeu na tarde dessa segunda-feira, por meio da mídia, a decisão da juíza Andréa Caldo da Cruz, da 12ª Vara Criminal de Recife, que decretou a prisão preventiva do cantor e de outras pessoas. A mesma esclarece que as medidas cabíveis já estão sendo adotadas. Ressaltamos que é uma decisão totalmente contrária aos fatos já esclarecidos pela defesa do cantor e que não serão medidos esforços para combater juridicamente uma decisão injusta e sem fundamentos legais. Esse é um trecho da história e aí eles prosseguem falando que a inocência do artista será devidamente demonstrada, pois acreditamos na justiça brasileira. O cantor Gustavo Lima jamais seria conivente com qualquer fato contrário ao ordenamento de nosso país e não há qualquer envolvimento dele e de suas empresas com o objeto da operação deflagrada pela polícia pernambucana. Eu acredito que seja questão de tempo agora para ele também, entrar nesse mesmo grupo dos que já saíram. Olha, da penitenciária. Eu acho que ele também vai ser absolvido. Eu vou ser muito sincero para você. Eu conheci o Gustavo Lima há um bocado de tempo atrás. Ele tinha um contrato ainda com a Audiomix. A Audiomix, na época, era a maior empresa que tinha os sertanejos. Então tinha Jorge Mateus, tinha o Israel Novaes, que apareceu aqui. O Gustavo Lima, que era uma grande promessa e já tinha estourado depois do Tchê Tchê Tchê. Mas em determinado momento, o Gustavo Lima quis rescindir esse contrato. Esse contrato, ele tinha muito dinheiro envolvido. Para você ter uma ideia, o Gustavo já tinha... Ele não tinha aeronave ainda, mas ele tinha helicóptero, ele já tinha uma boa mansão, ele já tinha um bom patrimônio, um patrimônio robusto. Para ele se livrar, ele pagou essa multa, deu o helicóptero, deu a casa, ainda ficou pagando parcelado, tanto é que, num determinado momento, o Gustavo Lima saiu de circulação. E aí... Depois ele veio com o lance do,
veio construindo a história e depois em Barretos ele se consagrou o embaixador da Festa do Peão. Então ele pagou muito dinheiro, inclusive foi morar de aluguel, para se ver livre dessa multa. As coisas que foram colocadas nesse documento, eu tenho aqui três coisas que foram colocadas na justiça. Por exemplo, o fato de uma empresa do Gustavo Lima ter recebido o dinheiro de uma casa de apostas. Essa é a primeira coisa. Pode ser, inclusive, patrocínio, mas precisa-se levantar. A justiça quer os detalhes. O Gustavo Lima, ele recebeu 1.300.000 da própria empresa dele. E aí se pergunta qual é o problema. Precisa também explicar por que você tirou da sua conta de pessoa física, jurídica, e colocou na conta de pessoa física. E aí vem o terceiro, que é o fato de ter levado no avião dele investigados para a Grécia, que foi naquele navio, naquele... Não dá nem para falar. Não, é, não dá para falar iate, que é uma lancha, né? Um iate. Um cruzeiro. Um cruzeiro. Não era a diária? Isso, é uma diária. Aí eu falo assim, precisa-se de um limite para você ser idiota. Vou ser muito franco a você. Porque assim, se realmente ele soubesse que essas pessoas, elas estavam envolvidas, eu duvido que ele toparia tirar uma foto com essas pessoas e publicar do jeito que se publicou. E foi no dia do aniversário, na semana ali. No dia do aniversário dele, que foi comemorar lá. Que é altamente comprometedor, né? É estar junto com essas pessoas, né? Mas se você soubesse dessa história. Claro. Até então, estava tudo muito simples. Então, essa é uma história que vai ter um desenrolar, vai dar o que falar, e a gente tem mais uma história que o Gustavo vai ter que explicar, porque até então ele falou que ele era apenas garoto propaganda dessa empresa de bet que está sendo investigada. Se ele é só garoto propaganda de empresa, ele apresenta os documentos e está tudo certo. Mas o Lauro Jardim, do jornal Globo, ele trouxe uma notícia falando que o Gustavo Lima tem 25% da sociedade dessa empresa. Então ele está sendo apontado como dono da empresa. 25%, ele é o sócio minoritário da empresa, mas que ele teria participações, coisa essa que não foi esclarecida naquele documento que a própria assessoria do Gustavo Lima disse. E é da própria Esporte da Sorte, que é objeto da investigação desde o início. Exatamente. Eu vou dizer um negócio para vocês que eu descobri de bastidor, que existe no Brasil um influenciador, eu não vou falar de qual casa de apostas que é, mas que esse influenciador, ele recebe 14 milhões de reais por mês. Nossa! De uma casa de apostas? De uma casa de apostas. 14 milhões de reais por mês. E ele é tido como um embaixador? Não. Seria isso? Tipo? Não, essa pessoa é uma pessoa, é um influencer que recebe esse valor. Mas é a pessoa que mais recebe, então? A gente pode dizer que é o maior cachê? Eu não sei, porque assim, os cachês eles são todos muito particulares. Né? Mas quando me falaram de 14 milhões de reais por mês, não por ano, por mês, e eu fiquei boquiaberto, porque é muito dinheiro. Imagina quanto a empresa fatura, desculpa, né, tia? Desculpa eu. Não, quanto que fatura para pagar esse cachê para um influenciador? E não é um, né? Porque normalmente são muitos influenciadores. Aí no fim, eu acho, perdão, é que eu tava pensando aqui, me perdoa, te interrompi. Não, é que aí eu tô pensando que não deve ser cachê, ele deve ter uma participação no bruto, só pode ser. É, no lucro, né, da empresa. Acredito eu, para ter esse valor, né? Então, falou que a retirada dessa pessoa era 14 milhões de reais por mês. Meu Deus. E aí eu fui dar uma vasculhada para saber quanto fatura. As empresas de bet, segundo uma reportagem que foi publicada, elas faturaram em 2000. Nós estamos 24? 24. Isso. Então elas faturaram em 2023. Vocês ousam a falar valores? Casa dos bilhões. É bilhão, deve ser, né? É bilhão. Pagar isso de cachê. Se paga milhão, é bilhão. Bilhões. Uns 10 bilhões. 24 bilhões. Ah, eu não estou falando desta casa de apostas. Eu estou falando de todas as casas de apostas. Todas as bets que estão hoje no Brasil. Especula-se no mercado que elas teriam faturado 24 bilhões de reais. Nossa senhora. Isso para você ter uma ideia, o SBT parece que era vendido a... Se fosse vendido, era 5 bilhões de reais. Então daria para comprar 5 emissoras como o SBT. Que loucura. Demais. Bom, resumindo a ópera, o Gustavo Lima não pode pisar no Brasil por enquanto. Se ele vier... Na verdade, ele pode, só que ele vai ser preso. Então, e ele tem show, ele vai ser preso. É isso. Ele tem show. Tava olhando aqui a agenda dele. Tem um show marcado para sexta-feira agora no Pará e sábado também no Pará. Ah, que parece que ele vai até pagar uma multa de 150 mil, Eu acho não que é? No máximo o Nivaldo faz apresentação online.
Será? Eu acho que no máximo... Desmarcou? A diretora falou que ele já desmarcou. E é, porque pagar, só se fosse online. Vai ter que pagar multa. Vai né? pagar multa. Com certeza. A multa é 750 mil, que eu ia em algum saiu lugar. Rapidinho, ele acabou o show do Rock in Rio e já foi pra Miami. Mas foi ele não tinha nenhum compromisso marcado lá. Não, no Rock in Rio? Não, em Miami. Não tinha. Tem a casa, foi ver se a casa tava boa. Ah, foi, confia, a faxina. Se o pessoal tá, se os caseiros, eles estavam cuidando bem da casa. Não tava com vazamento no lavabo, uma coisa assim? Isso, você sabe, quem tem casa? A piscina do Nivaldo. Será que ele sabia? Será que ele sabia que a casa aqui tava caindo, ele achou melhor ir pra Miami? É, a casa aqui tá caindo, vou pra casa de lá. Existe essa dúvida, existe essa dúvida. Agora, falando da Beth... Segundo José Maria Tomazola, o Gustavo Lima, ele tem esses 25% na empresa de apostas esportivas. Segundo a sentença, no dia 1º de julho, o Gustavo Lima adquiriu a participação de 25% na empresa de apostas esportivas. E aí, o que está se investigando nessa empresa é a suspeita de ocultar valores oriundos de jogos ilegais. Caramba! Como a gente falou aqui... Segundo a defesa, eles falam que é injusta e sem fundamentos legais. E aí a história vai prosseguindo. Tem o lance dos aviões, que eles querem saber como. Não sei se pode ter sido, por exemplo, uma parte de pagamento. Tipo, a gente vai comprar uma casa. Aí você fala, não, vou dar meu carro com o pagamento. Entendi. Ele vai lá e dá o avião, porque ele tem avião para dar. Então são dois aviões que estão no meio desse imbróglio judicial... que a gente vai descobrir nos próximos dias onde isso vai parar e o que vai acontecer. Por outro lado, a esposa do Gustavo Lima se manifestou nas redes sociais, mas de forma enigmática. Como? Publicando esse versículo bíblico. Levanto os meus olhos para os montes e pergunto, de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece, o seu protetor se manterá em alerta, foi o que disse a Andressa Suíta, a esposa do Gustavo Lima e as mães também do filho. Colocou e a mãe uma dos referência filhos bíblica, do Gustavo. Né? Uma referência bíblica ali com relação a essa história. Mas o Nivaldo tá enrolado, hein, gente? Nossa. Nivaldo tá enrascado, tá enrolado. Gostei do que a Kátia colocou, que inclusive era uma frase que meu pai falava muito quando ele era vivo. Né, a Kátia colocou aqui, ó, existe uma expressão muito antiga, mas muito verdadeira. Diga-me com quem andas, que te direi quem és. E o Enzo veio aqui embaixo e né, assinou embaixo com uma outra frase feita. Verdade, passarinho que anda com morcego amanhece de cabeça para baixo. Essa eu nunca tinha ouvido, mas como achei o máximo. É? Passarinho? Passarinho que anda com morcego amanhece de cabeça para baixo. Nossa, não consegui. Eu já tinha ouvido. Achei o máximo. Vamos carregar pra vida. Muito boa. É muito boa essa daí. Mas é, com relação a isso é justamente que, o que a juíza colocou, né? Porque os investigados, no caso, os donos de uma casa de apostas foram com o Gustavo Lima no avião, mas não voltaram. É. Teve uma parada aí, ali na Espanha, que existe uma suspeita de que exatamente eles podem ter descido ali. E o Gustavo voltou pra cá, então... Só vou falar uma coincidência. Só vou pontuar uma coincidência. Se o Gustavo sabia que essas pessoas estavam sendo investigadas, aí ele realmente tem que explicar muito. Agora, se foi só uma carona para uma pessoa que você tem um relacionamento comercial e que você não sabe que essa pessoa está sendo investigada, porque até então está tudo certo, tudo lícito, aí ele entrou de gaiato nessa história. É isso, mas vai ter que explicar, né? Os 25% dessa tal sociedade que a própria justiça está falando que ele tem. Bem, enquanto a gente espera todo esse balaio de gato... Você quer fazer fofoquinha agora ou você faz depois? Vamos sair da porta da cadeia agora? Você quer dar uma lida na fofoca que você chegou agora? Ah, você sabe, turma. Sabe nem do que se trata, o mundo. Faz essa aqui, ó, que essa aqui tinha ontem pra te ajudar, ó. Qual é? Essa aqui, ó. Eu achei aqui que ia conversar com o rapaz. Ah, o advogado? Não vai pra falar das coisas? O advogado pra falar das coisas de Gustavo? Eu tava curiosa. Você quer ouvir o advogado? Não.